E voltamos com mais Front Mission First. Vamos lá continuar, sem perder tempo. Eu vou esquecer sobre isso se você esquecer sobre sua vingança pessoal, Lloyd. A guerra acabou e as forças da UCS estão nessas ilhas como aliados agora. Eu deixei claro? Recebemos relatórios de atividades de grupos terroristas nas áreas cercando Mount Tucker, a noroeste. Vá e investigue, dispensado. Não tem intel? Fala aí, Lloyd. Você se importa se eu sair do grupo? Por quê? Pensei que você tinha uma história pra escrever. Eu vou. É que eu preciso... Eu preciso fazer isso fora. Você é um civil. Você não nos deve nada. Faça o que quiser. Obrigado, Lloyd. Uá, mano. Perdemos o... O Witness vazou do grupo, cara. Ok, vamos ter que levar outro personagem, então. Será que eu liberei coisas pra comprar depois desse diálogo? Provavelmente não, né? É, mano, o Witness vazou do grupo, então, né? Beleza. Vamos lá. Tangos avistados. Avancem com cuidado. Esse é o território deles. Eles conhecem o terreno melhor do que nós. Eles estão ali, igual aquele jornalista tinha dito. Tudo bem, vocês? Tudo bem, todo mundo. Vamos fazer essa valer. Caramba, jornalista? Capturaram o Kit? Capturaram o cara? Será? Vamos lá. Vamos tá levando três porradeiros aqui. É o seguinte, subir aqui é muito difícil. Por que tem um caminhão aqui, ó? Neutro. Tem outro aqui. Ah, são caminhões deles, né? Acho que eu vou mover todo mundo pra cá, mais ou menos. Eu vou fazer eles descerem atrás da gente, mano. Ah, não, dá pra atirar ali, ó. Pronto, já era o caminhão deles. Não vai ter nenhum caminhão pra encher o saco, não. Talvez eu suba aqui com os caras porradeiros. Mas vou fazer isso, não. Vamos pra cá. Piuí vem pra cá pra buffar os caras ali. Eu vou vir pra cá pra cercar os caras, né? Se eu ficar indo pra cima reto aqui, eu vou acabar tendo problema emboscado lá em cima. Vamos lá, cuzão. Ih, foi direto... Ah, não acerta ninguém, não. Vamos vir pra cá? Que aqui a gente cerca ele se ele descer. Vem pra cá você.
míssel na cara. Não, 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 não acredito, cara. Como é que o cara não tomou dois mísseis ali, cara? E foi pro Beleléu? Hans, vem pra cá. Gregório, é uma boa mandar o Gregório pra cá, mas eu vou tomar míssel na cara. Vem pra cá. Vou bufar os caras aqui. Pronto. Protege o Gregório agora. Eu vou avançar com cuidado aqui pra não morrer. Vou manter o Piuí do lado dos caras aqui pra dar aquele suporte. Guide na fuça. Aê, menos um. Ai, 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 ai. Míssel no braço, vamos lá. Ah, mano, tá zoando comigo. Nathalie, vem pra cá. Agora que a gente matou um cara, dá pra avançar. No braço, vai, tira o bracinho. Vamos lá, míssel, guide no braço de novo. Ai, errei os dois, hein? Brincadeira, mano. Agora estão descendo ali. Tu vai tomar de volta, maluco. Tome! Ah, o cara deu a volta, não tem como descer. Ah. Ah, beleza. Vai lá, bufa teu amiguinho. Vamos atrás dos caras aqui. Vamos flanquear. Pam, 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 pararam. Na real, vamos flanquear por aqui. Atira aqui com Ragus. Aê, foi. Você não é mais um problema pra mim, inimigo. Ali só tem missile agora, né? Será que eu consigo destruir, mano? Ah, droga. Ai. Aí é fogo.
Eu quero ir pra cima, mas tem... Ah... Chegamos aqui. Eu acho que eu vou morrer aqui, mas tudo bem. Eu destruí um já. Mesmo que eu vá morrer, eu já levei um comigo. Vamos ter que ir pra cima, não adianta. Ah, mano, não! Stunou a Nathalie! Como é que você stuna a Nathalie assim? Vamos levar os porradeiros pra cima agora. Beleza. Arranquei o braço do cara, mas ele não morreu. Vamos lá. Caramba, cara. Sobrou só a fuça do cara ali. A cara não foi... O inimigo não morreu, não. Agora vai. 6 de vida, o cara, velho. Aê. Destruímos ele todinho. Maluco! Esse atordoamento ferrou a Nathalie. Ela vai morrer agora. Ah, mataram a Nathalie. Beleza. Por causa de um RNG, a gente morreu com a Nathalie. A porra do socão ali que atordoou. O cara no soco atordoou, mano. Nem pra ser no, na porrada, que nem o. Com a tonfa e outras armas, não. O cara deu um soco, atordoou a neta e ela morreu. Filho da mãe, cara. Vai tomar missa, eu vou arrancar teu braço. Não arranquei porra nenhuma. Granadita. Pronto, morreu. Morreu, quer dizer, lá se vai o bracinho. Eu vou vir aqui com o kit pra matar esse cara aqui. Vamos lá. Pronto, acabou. Esses caras aqui são os malucos perigosos. Ah, meu Deus do céu. Ai, stunei. Maravilha. Beleza, agora vocês vão sentir na pele o que é tomar stun, filha da puta. Gregório vem aqui agora. Enche de porrada. Vai lá, King Kong. Ah, não deu stun. Double. Na cara. Dá mais um double. Não, Gregório. Quase matou, hein, Gregório. Foi bom. Foi bom. Não foi ruim, não. Vamos mirar na cara desse aqui. Ah, quase. Vem você pra cá. Vou mirar no de trás. Porque o da frente dele tá atordoado, né? Aê, foi. Que bom que a gente tem esses caras aqui do míssil. Vamos lá, mira no outro ali. Não erra, mano. Não erra. Ah, ele errou os dois, cara. Como é que tu erra os dois? Cara, os dois mísseis. Aê, matamos. O cara errou os dois mísseis. Não tem cabimento isso, não. Vamos vir atrás desse daqui que tá tentando passar.
Vai, vai tentar matar o Gregório? Tenta matar o King Kong pra tu ver aí. Vou usar um item aqui pra reparar o braço. Vem pra cá. O negócio é avançar agora, né? Não tomou nada. Aê! Boa! GG é muito forte. Eita porra! A May vai morrer também. Pera aí. Pera aí, pera aí. Não dá pra salvar a May, não. Tá morta. Vamos lá, na cara. Nossa, salvamos a May. Ah, impedimos a menina de morrer. Vamos vir pra cá com o Hans e recuperar a munição perdida. Ácido. Vamos tacar um ácido bonitão aqui. Toma. Bem-vindo à Índia. Toma ácido. Nossa. Vamos bater nesse bicho aqui atrás. Oh, ator do Will Carrier. Oh! Beleza. Ó, o Gregório pôde nível. Boa, Gregório. Pra cá, mole. Granada. Pronto, nada de recuperar as armas aqui. Vem aqui, JJ. Mete tiro. Nossa senhora, cara! Eu deletei o bicho. Atordoado. Beleza. Caraca, mano. Foi deletado na rajada de metralhadora ele. Vou nem precisar recuperar os mísseis que eu gastei. Vem pra cá, Ralph. Esse cara não consegue sair daqui, não. Agora que eu tô vendo, ele tá preso ali. Ah lá, vai morrer agora. Mata ele, JJ. Porrada. Ah, mano. Tá de pa... Porra. Vamos lá. Granada, então. O cara não conseguiu matar, não. Beleza. Um braço do míssil já era.
Aê, lá se foram os dois braços do cara. Não tem mais o que fazer. Vamos... Cadê o Hyuji? Vem pra cá. Granada. Na cara. Daqui a pouco tá morrendo. Acabou. Eu tô pegando umas assinaturas aqui. Pra lá! O esconderijo dos caras? Devemos ir? Não, precisamos de reparos. E não temos um plano de ataque. A cidade de Soleil é perto daqui. Vamos pra lá. Missão cumprida. Tadinha da Natalie. 1.300 o reparo dela, maluco. 1.300. Quase 1.400 o reparo dela. Vamos pra lá. Coronel, quando chegou aqui? Assim que eu pude. Então você encontrou o esconderijo dos terroristas. Vamos fazer com que Soleil seja a nossa base temporária até que tenhamos lidado com eles. Venha para o meu escritório. Bom, galera, eu vou ver se tem algo para dar upgrade, né? Vamos ver aqui. Ah, parece que chegou, ó. Ah, é a mesma coisa. Ah, tem um braço novo, ó. Qual o braço que tá? Zerou, ó. Ah, mas eu não tenho como botar esse braço aqui. Deixa eu ver as armas. Não veio arma nova. Thunderbolt. Ah, tem uma Thunderbolt. O INRR. O hit é menor. Olha... Black Star, circular, monstro. Tem umas escopetas aqui, né? Interessantes. Acho que eu vou colocar... Uma Winnie. Vou colocar duas Winnies. Cadê? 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 Não tem como? Não acredito. Jogo, não acredito, jogo. Pensei que o jogo ia me fazer descer tudo, mano. cadê Firewall? Firewall já não é mais suficiente pra aguentar. Pra aguentar os tiros, não. Tem que ser essa daqui. Agora a gente tem que achar um míssil que seja bom, mas que não seja pesado. Acho difícil, hein? Todo míssil é pesado. Eu poderia trocar todas as partes do meu robô pra ele ficar bem melhor agora. Mas não vou fazer isso não, mano. Vou trocar só as armas do pessoal só. Thunderbolt. Ombro. Dá pra colocar um melhor? Ah, dá pra colocar um melhor, ó. Um Ceres? Não. Vamos pegar um que dá 3 hits. Esse aqui. Um Slay. Mas aí a chance é menor, droga. Vamos lá. Primrose, Art Assault. Acho que Art Assault é a melhor arma, né? Não tem outra. Ah, Black Star. 4x19.
tem uma 12, né? Monstro. Caramba, mano. Será que duas monstros menos 7? Deixa eu ver aqui um negócio. Menos 3 com a Black Star. Acho que eu vou usar duas Black Star, na moral. São bem mais leves do que utilizar as mais pesadas. E eu até posso utilizar mísseis de curto alcance aqui. Não, não adianta, não. Ah, armadura nova? Pra ela parece que tem armadura nova, né? Acho que eu vou usar isso aqui. Art Assault ainda é a melhor arma pro cara. Eu ainda não vou trocar nada, não. Vamos só trocar a armadura aqui. Acho que o baixinho... O melhor porradeiro que tem aqui é o baixinho, não é? Esse aqui? O Flugel ou é Perseia? Cara, Perseia parece que é o melhor que tem. Ele é o que mais tem defesa. Na real, vou colocar o Flugel, que tem muita vida. Não, vou colocar Perseia mesmo. Arma não tem outra, né? O jogo não adicionou mais armas novas melee. A gente tá defasado em porradaria, galera. A gente não tem mais arma melee. Essas tonfas e rods não tem mais pra gente usar. Talvez porque ficaria muito roubada e os caras tiraram, né? No endgame. Vou colocar o míssil mais forte, então, pra gente conseguir aguentar e bater junto, né? Agora míssil. Agora todo mundo vai ter... Todo mundo que tiver leve vai ter os melhores mísseis. Eu não vou ficar mais colocando arma desnecessária. Vou colocar uma Thunderbolt nas duas mãos, mano.
Thunderbolt. Agora sim a gente vai fazer uma linha de frente decente pra quando tiverem os inimigos mais escrotos. Na real, pera aí. Eu acho que eu deveria trocar as pernas do Trojan e do... Ah, não faz diferença. A movimentação tá igual. Mesmo com as pernas assim. O pessoal vai andar menos, mas acho que é bom a gente ter uma defesa a mais na perna, né? Eu não vou dar upgrade nos outros, não. Esses aí não tem necessidade, não. Vamos vir aqui em setup. Vamos colocar coisas na Molly. Que ela gastou as coisas dela, né? Olha lá, chaf. Eu poderia estar fazendo isso em off, né? Mas tá uma variada, né? Vamos lá. Se você teve sucesso... Se você tiver sucesso, teremos erradicado os espíritos de Huffman e salvo a ilha desse terrorismo. Eita! Aqui está o Intel. Beleza! Esse é o alvo da missão? Esse é o Álvaro? Vambora, então. Esse é o Álvaro da missão. Rápido, vai. Beleza. Ah, vamos estar levando o velho aqui. De novo, vambora. Tá todo mundo aqui. Ei, a base deles. Olha lá, mano. O Witness, o nosso jornalista. Senhores, inimigos se aproximando. O quê? Deve ser o esquadrão que derrotou o Genie. Pera, o jornalista tá lá, mano. Nosso amigo. Ele foi capturado? Que sacanagem. Vamos vir pra cá. Não, pra cá não, né? Vai demorar muito tempo vir por aqui. Vamos vir pra cá. Os caras... Olha onde eles começaram, mano. Tipo... Começaram num lugar horrível, velho. Caralho. Começaram num lugar todo ruim, cara. Ele. Pera. Ele tá contra a gente? Ou aquele é um inimigo? Será que o inimigo roubou o mecha dele? Ou ele tá contra? Não, vocês não vão por aí. Vocês não vão por aí, cara. Não é possível. Ei, cessar fogo! Frederick, o que está fazendo aqui? Eu vou explicar depois. Primeiro você tem que parar de atirar. Não até eles, até eles pararem de atirar. É, os inimigos não pararam. Os inimigos... os inimigos têm que parar primeiro, né?
Então é o nosso amigo Frederick que tá ali. Pam. Pararam, pararam, tararam. Musiquinha boa, hein? Vamos ver se esse escudo novo é bom. Ah, até que é bom. Nossa, olha aquilo ali. Vamos atirar lá no cara ali, mano. Vai tomar na cara. Nossa, errei os dois. Obrigado aí. Errei os dois mísseis. Olha que interessante. Porrada, então. Double. Traço do míssel já era. Caramba, mano. É o quadradinho abençoado essa merda? Ué? Eu posso atirar no Frederick? Eu não quero atirar no Frederick. Eu não quero atirar no nosso amigo. Eu não vou atirar nele não, mano. Que merda, não consigo descer. Pra onde é que eu vou aqui com o Pee-wee? Se o Frederick atacar a gente, eu vou atacar ele, mano. Só restou proteger os amiguinhos. Eles não conseguem mais lutar, não. Aquele ali sem braço. Eita. Eu vou acabar com esse cara aí, mano. Vamos acabar com esse cara aqui. Arta Assault na fuça. Não tem chances, cara, mano. No que o cara começa a atirar aqui. Vamos matar o de trás ali. Já que eles protegeram tanto da frente... Mata o de trás.
A Natalie agora pode vir pra cá. Vamos lá, no de trás. No braço do míssil. Ei, Rose 2. Vamos bater. Aê, boa. Meu amigo, que dano. Agora que eu lembrei que a Mei tem switch, que é bem roubado. Eu quero matar esse cara aqui, mano. Será que eu vou errar? Era óbvio, né, que eu ia errar. Ele tá no quadradinho abençoado, não adianta. Não dá pra descer, cara. O Piuí ficou preso aqui. Qual que é a graça de ter o Piuí na missão se ele não pode descer? Stunou a Mei. Filho da mãe, cara. A Mei vai morrer aqui. Ela tá atordoada. Meu amigo, meu braço já era. Eu vou correr. Fudeu! Maluco! Ela tá atordoada, cara. Ah, morreu, amei. Filho da puta. Beleza, vai ser assim, né? Covarde. Ácido. Vai ser assim, né? Eu já entendi como é que vocês vão jogar, né? Vai ser desse jeito, então, né? É, beleza. Vamos reparar aqui. Vai ser desse jeito, então. Não acerta. Que merda, cara. Não acerta um tiro. Vou acertar o bicho atrás, o alvo. Arrancar os braços dele. Um braço já foi. Caramba! Quase arrancou o bracinho. Mole. Dá pra usar algum item aqui? Acho que a única coisa que a gente pode fazer aqui é atirar nele e rezar pra acertar o braço. Caramba, mano. Vem pra cá, Ralph. Ah, o Piuí lá em cima. Preso. Brincadeira. Vou atirar... Nossa, não dá. Pera aí. Eu queria atirar nele com as minhas armas, não vai rolar.
Vamos ver. Vou arrancar o braço fora. Boa, beleza. Esse chefão não vai mais bater. Não vai mais ser problema pra gente. Dois mísseis na cara. Um. Ou um só, né? Vamos vir pra cá, Natalie. Vamos atirar no chefão com duas Black Star. Boa, morreu. Acabou. Eu prevalecerei. Vida longa aos espíritos de Huffman. Morreu. O Frederick é... Olha isso, cara. Complicado, né? Ah lá, mano. Correndo pra não ser explodido. Vamos lá. A Natalie morreu de novo, mas a gente consegue. Ou não, né, jogo? Ai, maravilha, na cara. Caramba, mano. Tem uma função, Lloyd. Tu vai lá e erra o tiro. Speed? Eu nem tenho metralhadora pra usar speed, cara. Quer dizer, a Natalie não morreu, né? Ela tá viva ainda. De onde eu tirei que a Natalie morreu? Vamos lá. Mira na cara, mano. Pronto, acabou. Eu posso matar esse cara aqui, mano. Eu vou tomar muito dano por causa do ácido, mas vale a pena matar. Pronto. Eu vou perder muita vida, mas vale a pena. Pronto, morreu. Não enche mais o saco. Míssel na fuça. Ah, faltou 42, cara. Aqui tem um cara só. Vamos descer. Aê, matou, Gregório. Boa, derrotamos o inimigo que era da missão, né? Protege o cara ali, mano. Tá todo melecado de ácido. Talvez ele vá morrer se ele tomar um tiro. Ih, tomou. Nossa, demos sorte, cara. Demos sorte de ativar o speed antes do cara. Aqui só tem missile. Nossa. Tem atacante também, mas porra. Vamos descer pra cá e esperar por eles. Que a emboscada vai começar aqui. Pra baixo.
Nossa, que tosse do nada. Meu irmão, acho que eu vou tacar um míssil na boca daquele ali. Vamos lá. O míssil da tosse. Gregório, vem pra cá. Minha voz ficou zoada agora por causa da porra da tosse. protege o JJ. Melhor coisa pra... pra ele avançar. Piuí tá parado. Vamos lá. Dois tiros, Lloyd. Por favor. Ah, um só. Boa. Encerra com um só. Enche de porrada esse daqui. Double. Ah, mano. Perdi um bracinho. Filho da mãe. Ácido. Acho que eu mato esse cara aqui. Vamos lá. Morreu. Tomou um Thunderbolt. Que merda. Porradaria. Boa. Lá se vai um braço. Lá se vai outro braço. E ele não acordou do stun. Maravilha. Thunderbolt. Aê, morreu. Ah, o Frederick lá em cima, cara. Eu vou ter que destruir o Frederick. Mas derrotaram o Paul, cara. Como assim? Cara, essa missão tá foda, velho. Derrotaram o Paul, velho. Vamos matar esse cara aqui.
Cara, se eu tiver que atirar no Frederick, se eu tiver que caçar ele lá no inferno, eu vou ficar muito puto, cara, se eu tiver que atirar no Frederick lá em cima. Eu já vou até voltar aqui, mano. Olha isso, cara. Tá de sacanagem comigo, né? Eu tomara que eu não tenha que atirar ninguém. Acho que eu perdi o Paul e o Trojan, não foi? Agora que eu tô me lembrando. Os dois personagens que eu perdi foram o Paul e o Trojan. Paul, Trojan e Mei. Vamos voltar pra cá. Acabou? Aê, acabou, mano. Droga, isso ficou doido, né? Você que é maluco. Desde quando você tá envolvido com terroristas? Quem? Ah, esses caras não são terroristas. É melhor se explicar. Vamos dizer que eu sou um jornalista, que o meu senso de jornalismo estava certo e o espírito de Huffman nunca atacou civis. O único alvo deles eram as empresas Sakatas. E sabe por quê? Porque Sakata está usando essa ilha para seu ganho pessoal. O que você está insinuando? O que, que as indústrias Sakata fizeram para merecer isso? Você não é o Range Sakata? O filho do cara? E se eu for? Você realmente não sabe o que seu pai fez? Ih, vai contar a história do pai dele. Uma vez eu me infiltrei numa base de pesquisa da UCS. Eu ouvi rumores de que as indústrias Sakata estavam usando aquela base para desenvolver a... O que eu vi lá era horrível. A base era especialmente construída para extrair tecido cerebral de humanos clonados. Aquele tecido que era transplantado em biochips usado nos Wanzers de Sakata. Tudo pelo propósito de conseguir ficar na frente na competição. Caramba, mano. Então os chips são feitos com tecido cerebral humano. Que bizarro. E aí, jogo? E aí, diálogo? É, o jogo não quer que a gente jogue. Ah, agora foi. Você não pode esperar que a gente fique parado aqui enquanto eles profanam nossa terra com experimentos tão horríveis. Papai, isso não é tudo. Os Sakata se moveram para a próxima fase da pesquisa. Eles criaram o B-Device, um biocomputador usando o cérebro dos soldados mortos. Tá começando a ver as coisas do jeito que são, não é? Você tem alguma prova dessas alegações, Gantz? Vá para o Instituto Nirvana, ao norte de Fort Monos. É lá que os materiais para o B-Device são coletados. Eles forçadamente levam soldados feridos para o hospital. Então, esse era o propósito do Instituto Nirvana? Para encontrar e coletar materiais para os B-Device. Soldados com combate de... experiência de combate eram preferíveis, é claro. Sai daqui. Tá me deixando ir? Por enquanto, se o que você disser for verdade ou for mentira... Se o que você disser for mentira, eu encontro você e te mato. Não pode fazer isso. Eles vão nos marcar como traidores. Eu levo total responsabilidade. Não vou deixar que machuque nenhum de vocês. Muito bem, então.
Tchau, tchau. O cara vazou, mano. Ei, Frederick, o que você vai fazer agora? Eu vou com você. Eu tenho todo o material que eu precisava pra fazer uma história. É bom ter você de volta. É, mano. Essa missão foi foda. A gente perdeu uns personagens de bobeira ali. Eita. Os dois míssel e o... E a May, coitada. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho que ir pra lá, mas não vou lá agora, não. Eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente vai até lá, beleza? Fui!